O Van acabou tirando, lá vai a União, Lacerda. Olha, União vai chegar, subiu pra fora! Inacreditável, era o... Vem pra fazer a batida da bola ali com o jogador que é o Wembley. Fez o giro, olha só, vai pintar em cores vivas ali no chute, no cruzamento. Ela se perde pra linha de fundo. Deu troco o Porto Velho também, alô você. Capitão da equipe, lá vai o Lacerda. Olha, o União vai fazer... Não, Ricardo! Perdeu! O União chegou... Olha a bobeira do time do União, chega ali pra fazer o corte. Recuou mal, olha aqui, bobeira, vai pintar o gol do Porto Velho. Olha o gol! Gol! Do Porto Velho! Numa jogada bizonha do jogador da equipe do time do União. Queco, olha só, com dancinha e tudo mais. O time do Porto Velho chega, você vai conferindo aqui no replay. Ele saiu cara a cara com o Neneca e não amante. Praticamente no apagar das luzes. E o Queco faz. O Queco que vinha apagado no jogo. De repente, aí no apagar das luzes, faz o primeiro gol. Ô, Luciano Feitosa. Vai uma falha, o né? Uma Porto falha velho, do camisa olha o número 4 do União. Esse corte. Olha só o que fez ali. O Queco percebeu o Neném. Jogador expostado na moral humana ali do goleirão Santana. Vai o Guapo Santana já montando a sua moral humana de bola parada. De repente tem a oportunidade, União, de fazer abrir e empatar o jogo aqui na Série D do Campeonato Brasileiro. Olha o Pikachu, tá, partiu pra bola. Vem o Daio Júnior, ele pega bem na bola, um tirambaço. Ela passa rasteira ali, passa por todo mundo. De frente o Michel. Olha o Michel, pode pintar coisa boa por ali. Ela toca, resvala novamente ali no zagueirão da equipe do time. Jogando lá do outro lado, busca ali o jogador que é Wagner. Olha o Fagner, vem para fazer ali o giro. Tenta ali a correria de Alan Júnior. É rápido, Alan. Olha só o Alan Júnior. Marcado de perto, policiado de perto pelo Miro. Olha o Alan, fez o giro. Busca a jogada ali com a camisa 17 ali da equipe do time do Porto Velho. Vai girar. Pediu passagem, deram para ele. Olha só, vai pintar mais um. Daí o Júnior! Quando chega... O que é Juninho, quem sabe agora... Fez o lançamento, tentava por ali, chega para fazer o corte mais uma vez aí os jogadores da equipe do time do Porto Velho. Dá um tapa nela, busca aqui o jogador que é Michel. Olha o Michel, trabalha ali no círculo central do meio de campo, ou seja, ali próximo ao caroço do abacate. Ele gira toda a jogada, busca ali o Pikachu. Olha o Pikachu, já acionou ali do outro lado, olha o time do União, vai chegando, fez o lançamento, vai subir de cabeça, Michel! Eu tinha, olha o gol! Gol do União! Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura! No cruzamento perfeito, aí Eltinho mete a cabeça, meteu o coco nela pela segunda vez, faz lá dentro, tá lá dentro e sai pro abraço, vai comemorar a gente ali com seus companheiros, empata o jogo, no cabeceio ela entra no canto baixo, você vai conferindo aí no replay, empata o jogo União, pra alegria, pra delírio da torcida vermelha e branca aqui de Rondonópolis, União empata o jogo na hora certa, na hora exata, o detalhe que só você viu, diz... Com a bola aí, e quando sai pro contra-ataque, sai com muito perigo, né? Olha só, você pode observar agora aqui, já fez o giro, tenta a marcação ali com camisa 18 índio, é perigoso, é rápido. Vem ali o Luiz Antônio pra cima dele. Olha o índio, fez o cruzamento. Sozinho, vai subir de cabeça, toca na trave, deu bobeira, olha só! Se safa o time do União!